esse sono é tão bom. Vocês são meus melhores amigos. Vocês são meus melhores amigos, eu tô falando. É sério. Meu alarme tocou. Deixa eu ver. Ai, não tô querendo dormir um pouco mais. Não. Que horas são? A Bruna não me diga que horas são. 12h37. Tenho que correr pra escola. Vai. Se veste aqui. Pronto, tô prontinho pra ir pra escola. Não devia tirar esse fone, mas não. Eu tô atrasadíssima. Peraí. Tenho que comer primeiro. Eu vou comer um pouco. Pega. Um bug. Agora senta. Senta aqui. Agora só comer. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa na geladeira. Pega um bolo. Sabe? O bolo. Pega bolo sim. Mas fazer o quê? Nada. Eu só vou comer meu bolo sentado. Pronto, agora eu preciso ir pra escola. Eu vou correr pra lá. Lá eles vão dar fardo, menino. Mesmo que eu fique com essa roupa, eles vão dar fardo. Ai, meu Deus. Tem um banho aqui? E, menino, ainda assim deveria estar na escola? Tá de noite? Impossível. Ah, é. Tem escola de manhã e de noite. E a manhã de noite. Primeira escolha, não sei o que eu posso ter feito. Moça, você tá parado aí. Ai, peraí, peraí, onde eu estou? Ah, já sei. Ai, meu Deus, eu tô pesada. Olha, né? Meu Deus, um 7-4. Vamos, corre, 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 corre. Cadê o F, meu Deus? Agora que eu preciso ver. Sou com dois S. Professor. Ok, vamos lá. Olá, professor. Sei. Não sei como.
Ele vai sair da sala rapidinho. Ele tá mexendo? Mas é melhor eu só ficar aqui mesmo. Perguntas? Estou aqui hoje. Estou para IA. A prova de hoje. Eu amo essa matemática. Eu sou uma garota muito inteligente, estudiosa. Meu Deus, porque minha bola levou pra lá. Caraca. Já é a hora do lanche. Nossa. Eu vou lanchar. Vou lanchar, quer dizer. Ah, é. Tava rostinho. Andou rostinho. Pronto. Quero esquecer nem da casa da escola. Ah, é a sala do diretor. Por que você tá aqui na frente do diretor? Lanche. Eu só vou pegar meu lanche. Leitinho. Com um bug para dar mochila pra minha mãe, que ela gosta. Leitinho. Eu vou comer o leitinho agora. Vai sentar? Leitinho. Pronto, agora vou pegar na minha bolsa. Agora ela do recreio, professor. Professor também tá aqui. Ah, tá comigo também? Meu Deus, que folgado. O que você faz? Isso daqui. Sorvete. Professor tá descalço. Dá pra fazer um dinheiro no celular, que eu não tenho mais pra fazer dinheiro no celular. Ai, você voltar pra sala rápido. Eu sempre me atendo nessas coisas, peraí que eu vou pegar. Porque eu não posso ficar com a minha mão. E minha cadeira aqui, essa aqui. Pelo menos eu estudar. Estudiosa, daqui a pouco vai bater assim do recreio. Tô louco por aqui, gente. Ah, chegou a hora de ir embora. O dia inteiro na escola. Preciso passar por 2 horas. Eu tô atrasada. Preciso tirar esse uniforme. Por isso que é hora de sair da escola. Mas de manhã eu já vou ter que voltar de novo. Mas eu vou ter que trabalhar. E eu vou cuidar. O que é isso? Essas coisas muito boas.
até hoje eu tô muita terra pra escola. Ela chega em casa e minha mãe souber que eu tô na terra pra mim. De qualquer jeito, eu preciso passar desse lado. Principalmente aqui no carro, que eu tô, às vezes eu fico um pouco perdido. Corre pra minha casa, corre pra minha casa. Oi, irmã. Oi. Sim, concordo. Concordo. Mamãe, me viajou? Você também vai sair daqui ou você vai ficar aqui? Ah, que bom. Só que você vai ficar parada aí, sério? Eu tô muito triste, minha irmã disse. Minha irmã, minha mãe tinha saído. Minha mãe teve que sair, minha mãe foi sair. Eu tô muito triste, ela viajou. Peraí, vou pegar uma daquelas da cozinha.